Esta semana, Rita Salvado, a convite do Clube de Criatividade de Portugal, sugere-nos Independence, uma campanha para a coleção Tommy Adaptive, desenhada para resolver um problema antigo: a falta de opções de roupas elegantes e acessíveis para pessoas com deficiência. People living with disabilities. My advice is to remember that your disability is an honor, not a burden. Eu trago-vos a campanha Independence de Tommy Hilfiger, uma linha muito particular para pessoas com deficiência que se chama Tommy Adaptive. Esta campanha usa pessoas, obviamente, com deficiência como protagonistas, mas além disso, também usa na sua equipa de produção pessoas igualmente deficientes. It's something that you don't have to hide. E, portanto, sabem bem do que é que estão a falar e sabem bem como mostrar aquilo sobre o que falam. Like getting dressed. It's about making everything easier for everybody. Magnetic clothing buttons. Esta linha de roupa tem pequenos detalhes diferentes. O estilo é totalmente igual à Tommy Hilfiger, mas os botões são em ímã, os fechos abrem-se com uma só mão, têm velcros, têm tecidos mais suaves para pessoas em cadeira de rodas, por exemplo, não sentirem desconforto, assim como as etiquetas são prensadas a quente. E, por isso, há todo um cuidado para as pessoas que têm deficiência poderem vestir-se sozinhas e serem, sim, independentes. We just keep going. Like, get up on the board, keep going. Nós queremos é de manhã levantar-nos, vestir-nos, sairmos para a rua, de forma livre, de forma descontraída, sem estarmos dependentes de ninguém. E é este projeto que a Tommy Hilfiger tenta trazer, de facilitar o ato de vestir a pessoas com deficiência. Keep going and never give up. Man dancing. A marca atua no seu território, usa a roupa, o estilo, a forma de vestir como forma de intervir na sociedade, de melhorar o mundo, de fazer um mundo melhor, de devolver, no fundo, o que recebe da sociedade, devolve, contribuindo para ajudar as pessoas que mais precisam. I'm unstoppable. É um ótimo exemplo de como uma marca pode, de forma inclusiva, transformar um hábito diário de contribuir ao dia-a-dia melhor daquela pessoa que tem deficiência. Designed with and for people with disabilities.